Paz seja sobre mim no dia em que nasci, e no dia em que morrer, e no dia em que for ressuscitado, vivo. Esse é Jesus, filho de Maria. É o dito da verdade que eles contestam. Não é admissível que Alá tome para si um filho, glorificado seja, quando decreta algo, apenas diz-lhe, se, então é. E por certo, Alá é meu Senhor e vosso Senhor, então adorai-o. Esta é uma senda reta. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. Em seguida, os partidos discreparam entre eles. Então, ai dos que renegam a fé quando de sua presença em um terrível dia. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. Quão bem ouvirão e quão bem verão um dia em que virão a nós, mas os injustos hoje estão em evidente descaminho. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. E adverte-os, Muhammad, do dia da aflição, quando a ordem for encerrada, enquanto eles estão neste mundo em desatenção e enquanto não creem. Por certo, somos nós que herdaremos a terra e quem sobre ela existe, e a nós eles serão retornados. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. E menciona no livro Abraão, por certo, ele era veracíssimo, profeta. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Quando disse a seu pai, ó meu pai, por que adoras o que não ouve nem vê? E de nada te vale. Ya abati inni qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ó meu pai, por certo, chegou-me da ciência o que te não chegou. Então segue-me, eu te guiarei a uma senda perfeita. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Ó meu pai, não adore Satã. Por certo, Satã é desobediente ao misericordioso. Ya abati inni akhafu an yamassak inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakun lish-shaytani waliya. Ó meu pai, por certo, temo que um castigo do misericordioso te toque, então tornar-te-ias aliado a Satã. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Ele disse, está rejeitando meus deuses, ó Abraão. Em verdade, se não te abstens disso, apedrejar-te-ei, e abandona-me por longo prazo. Abraão disse, que a paz seja sobre ti. Implorarei a meu Senhor perdão para ti,
Por certo, ele é afável para comigo. E aparto-me de vós e do que invocais em vez de Alá e invoco a meu Senhor. Quizá não seja eu infeliz com a súplica a meu Senhor. وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا. Então, quando ele se apartou deles e do que adoravam, em vez de Alá, dadivamo-lo com Isaque e Jacó, e de cada um fizemos profeta. وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَّحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا. E dadivamo-los com algo de nossa misericórdia e fizemos-lhes língua verídica altíssima. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَىٰ إِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا. E menciona no livro a Moisés. Por certo, ele era predileto e era mensageiro, profeta. وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا. E chamamo-lo do lado direito do monte e fizemo-lo aproximar-se de nós como confidente. وَوَهَبْنَا لَهُ مِن رَّحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا. E de nossa misericórdia, dadivamo-lo com seu irmão Arão como profeta. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا. E menciona no livro a Ismael. Por certo, ele era verídico na promessa e era mensageiro, profeta. E ordenava à sua família a oração e as zakó, e era agradável junto de seu Senhor. إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. E menciona no livro a Idris. Por certo, ele era veracíssimo profeta. وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. E elevamo-lo a um lugar altíssimo. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ مِنْ ذُرِّيَّةِ آدَمَ وَمِمَّنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Os que Alá agraciou dentre os profetas da descendência de Adão e dos que levamos na arca com Noé e da descendência de Abraão e Israel e dos que guiamos e elegemos, quando os versículos do misericordioso se recitavam para eles, caíam prosternados e chorosos. E sucederam depois deles sucessores que descuraram da oração e seguiram a lascívia. Então depararão uma desventura. Exceto quem se voltar arrependido e crer e fizer o bem. Então, esses entrarão no paraíso e não sofrerão injustiça alguma. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. Os jardins do Éden que o misericordioso prometeu a seus servos,
que creram no invisível. Por certo, sua promessa se concretizará.